aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Clã, dessa vez mais um vídeo e o primeiro episódio de uma série que eu vou estar trazendo aqui pro canal, galera, que vai ser um First to Five, galera. Eu vou explicar pra galera que não sabe aí o que é um First to Five. First to Five é uma batalha que você tem uma hotbar de sopa e uma espada, lógico. E o primeiro que chegar a 5 wins, ganha. É o primeiro cara que eu convidei pra participar desse First to Five, galera, foi o Zephyr. O primeiro episódio vai ser com ele. Se vocês têm algum cara que vocês querem que eu vá ao First to Five, coloquem aqui nos comentários, beleza? E outra, essa série só vai continuar se vocês derem like. Então vai incentivar muito mesmo a eu continuar essa série. Então eu espero que vocês deixem seu like, seu favorito, pra estar incentivando a mais episódios com outras pessoas. Não vai ser First to Five só com YouTubers, mas vai ser com outras pessoas que são boas no PVP, beleza? Então fiquem com o vídeo, eu espero que vocês gostem do vídeo. E é isso, vai ser só o vídeo com a música mesmo. Eu não vou narrar nada do vídeo, vai ser só com a música e vocês vão curtir o vídeo. E é isso, muito obrigado, valeu galera e falou. Fui!